Mais uma operação das polícias do estado do Piauí, cumprindo determinação da justiça. E a Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civil e a Polícia Militar estão saindo da Acadepol para cumprir vários mandatos de prisões na capital do estado do Piauí. São vários pontos e a nossa equipe acompanha, portanto, esta operação. Angelim 2, e essa casa aqui, olha só, é uma fortaleza. A polícia está nesse momento dentro dessa residência, já chamando os ocupantes. Inspetor, essa primeira casa aí, a polícia encontrou o quê? Nossa, alguns veículos só, mas ainda não tem nada a respeito desses veículos, não, entendeu? A gente vai avaliar agora. A gente vai confirmar agora se tiver algum veículo aí irregular. Quantos veículos foram encontrados? Acho que tem duas Hilux, duas SW4, né? Um Fiat Uno e tem um quadriciclo daquele. Já dá essa luz? Dá. Hein? Na primeira casa visitada pela polícia, às 6 horas da manhã, olha só, aqui já foi possível encontrar uma Hilux com o documento de um ano e a Hilux de um outro ano. Essa informação de um policial que não quis gravar entrevistas. Delegado, o senhor está comandando aqui a Zona Sul. Aqui seria um homem que mora no Lourival Parente, identificado como Nenê. Está ele aí, a mulher, alguns netos e o filho. Esse homem bastante conhecido, bastante procurado pela polícia. Na verdade, Black, ele é um comerciante. É um grande comerciante do ramo de autopeças em Teresina. E vinha sendo investigado há algum tempo. Essa é uma operação feita pelos delegados da Polinta, me parece que ainda iniciada na época que o delegado Riedel era titular daquela especializada. E esse é um alvo já bem conhecido e de muito interesse por parte da polícia, porque há suspeitas, indícios fortes de que ele usa esse espaço aqui, em roubos de caminhonete, traz para cá e aqui há um desmanche. E essas informações já vêm sendo coletadas há algum tempo. E finalmente nós temos em mãos um mandado de prisão e um mandado de busca e apreensão aqui nessa área. E nós vamos, a PRF tá colaborando nesse trabalho. Ali a gente imagina que possa encontrar algumas peças ou veículos ainda que possam ser objeto de furto, de roubo. E aqui nesse espaço a gente percebe que há algumas caminhonetes, em torno de 4 ou 5, duas delas, Hilux SW4, que a gente acredita que seja de uso pessoal dele, da esposa, possivelmente veículos sem problema. Até porque ele está diariamente usando esses veículos para ir trabalhar. A polícia, nesse momento, abre aqui a porta que dá entrada, olha só, tratores, patrol, vários carros, inclusive a gente vê aqui, olha, carros que pertenceram à polícia militar do estado do Piauí, olha aí, ambulâncias e também um carro ali, ó, da Polícia Rodoviária Federal. Então, é realmente um verdadeiro desmanche. A polícia está realmente perplexa. É estranho, Black, a gente perceber a quantidade de carrocerias aparentemente intactas, a parte superior das caminhonetes também intactas, sugerindo que não foram objeto de sinistro. E isso a gente vai, à medida do possível, ele vai ser interrogado daqui a pouco pelos delegados da Polinter, e é provável que seja solicitado a ele que justifique a origem de cada veículo desse, de cada peça, cada parte de veículo desse que a gente observa aqui.